Estação Grajaú, até Estação Bruno Covas Mendes Vila Natal. Boa tarde, pessoal. Fala de tipo mel. Vamos para do Jorgão, vamos para tosse seca. Apenas R$1,05, pessoal. Fala de tipo mel. Vamos para do Jorgão, vamos para tosse seca. Apenas R$1, pessoal. O vendedor aceita Pix também, se preferir, pessoal. Fala de tipo mel. Vamos para do Jorgão, vamos para tosse seca. Mais alguém mais, pessoal? Fala de tipo com mel. Vamos para dor de garganta, vamos para tosse seca. Apenas R$1, pessoal. Mais alguém mais, pessoal? Estação Terminal, Terminal Station, Bruno Covas, Mendes, Vila Natal. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit on the left. Passageiro, para agilizar a circulação de todos, fique atento ao fluxo de pessoas na estação. Colabore. Pay attention to the flow of people at the station. Thanks.